E aí, tudo bem com você? Espero que sim. Aqui é o Lano, e nesse vídeo vamos gravar uma gameplay de Donkey Kong Country, do Super Nintendo, produzido pela Rare e lançado no dia 25 de dezembro de 1994. E não se preocupa, eu fiz sua lição de casa, eu assisti alguns vídeos e preparei um roteiro pra gente ir se divertindo ao longo do caminho. Então, partiu pra gameplay, que eu vou colocar aqui na tela. E você tá me vendo ali travadinho. Olha lá, travadíssimo ali no cantinho. Então, vamos destravar, né? Ele ainda tá travado. Que tá acontecendo? Boa. Fiz uma propagandinha aqui pra OBS, mas não tem problema. Não se preocupa. Agora a gente vai pra parte boa, né? Que é a gameplay. Agora a gente vai pra parte boa, que é a gameplay. E é o seguinte, vamos colocar aqui do lado. Vamos começar um novo jogo, e dessa vez vai ser uma gameplay versão 2.0, porque o áudio vai estar melhorado, e a gente vai separar em partes, e vamos jogar aos pouquinhos, e vai saindo aí conforme vou melhorando a qualidade da gameplay, entendeu? Então aqui a gente pode dizer que essa vai ser uma gameplay standard, entendeu? Onde a gente vai fazer as coisas básicas e aí depois eu te ensino a fazer as coisas mais avançadas do game. Segredos que a gente tem, pode começar por esses daqui. Aqui tem um barril. Lindo barril. Nosso amigão Diddy Kong. E agora vamos ver aquela entrada ali. Roubaram as nossas bananas. O que que aconteceu? O que que aconteceu, Diddy? Roubaram as nossas bananas. Então, como eu já disse, esse game foi lançado no dia 25 de novembro de 1994 e eu vou perder aquele balão. Perdi. Lá nos Estados Unidos, que foi seu primeiro lançamento. E oh, maravilhoso. Eu tô todo perdido aqui, ó. Desenvolvido pela Rare. E esse game tem mecânicas fáceis, porém eficientes. Você aprende elas de maneira muito fácil, muito eficiente. E elas são bem tranquilas de serem feitas. E tem coisa melhor do que pegar o Rumby e sair explodindo tudo que vê pelo caminho? Não tem sensação melhor. Rupee Rampage. Ah, a famosa fase da corda. Que esse game. Nossa, cara! Nubei bonito agora, vai. Putz, morrer na segunda fase é sacanagem, cara. É que eu tava dando uma olhada ali no meu roteiro. Tava no script, tava no roteiro esse falecimento. Não tava, na verdade. Mas, ok. Assim, eu tenho uma matéria lá da Diversidade Games que é muito interessante. E eles fazem de maneira muito poética um texto ali falando sobre esse game. E eu achei muito, assim, legal. Vai ficar link aí na descrição, entendeu? De todas as matérias que eu usei, todos os vídeos. Então, assim, terminou de assistir aqui? Gosta do Donkey Kong? Então dá uma olhada na descrição, que você vai ter muito material para se deliciar sobre esse game. E não vamos parar só por aqui, entendeu? Vamos fazer dele e toda vez que tiver gameplay, você vai ver alguma coisa interessante sobre o game. Informações interessantes. Coisas a mais extras. Plus! Plus! Quem precisa de plus? Então a gente aqui, a gente consegue o plus para você, entendeu? Nada de complicado nessa fase. Esse game, ele foi produzido com alta tecnologia 3D de sua época. Ou seja, ele usava o que tinha de poder computados. Ih, eu não vou saber falar. Mas o poder gráfico da época está renderizado nesse jogo, porque os seus gráficos eram feitos, renderizados e depois eram transformados em sprites para Super Nintendo. Ou seja, era um trampo gigantesco para fazer os gráficos desse game.
E valeu super a pena, não valeu? Cara, que lindo, que maravilhoso. Olha isso daqui. Cara, assim, o mapinha. Nossa, eu sonho tanto com esse mapa, cara. Ele é tão lindo, velho. E é tudo tão, assim, bonito. Tipo, desde os barril, as pedras. É tudo muito bem definido. É lindo de se ver. Só isso que eu posso dizer. Olha só, vamos aqui. E eu estava vendo. Eu acho que o canal é Desvendando e Conhecendo Jogos. Conhecendo e Desvendando Jogos. Cara, o maluco é muito fã de Donkey Kong também. Ou seja, você vai lá e vê o vídeo dele, cara, e tem um diorama 3D de Donkey Kong Country 2, cara, que é o meu game favorito. E eu fiquei babando naquele negócio, simplesmente babei. Não dá, é um diorama muito lindo, cara. E nesse mesmo vídeo, ele tava falando da trilha sonora de Donkey Kong. A trilha sonora de Donkey Kong, pelo menos o Donkey Kong Country, esse daqui, ele foi produzido, ou seja, ele foi. Os compositores que trabalharam nele foi David Wise, que é o cara lendário por trás das três da trilogia, principalmente do 1, do 2. No 3 ele deu mais espaço, porém foram três pessoas que trabalharam aqui. E essa daqui é uma das músicas que ele menciona no vídeo como sendo uma das suas preferidas. Não o David Wise, no caso, o carinha do Conhecendo Desvendando Jogos. Cara, eu assisti o vídeo dele e esqueci o nome dele. Desculpa. Sinceramente, desculpa, mas você faz um bom trabalho aqui no YouTube, cara. Na próxima eu vou mencionar você direitinho. E foi o David Wise, Evelyn Fisher. Opa! Mas que beleza, hein? E Robin Gilland. Foram as três pessoas que trabalharam na trilha sonora desse game. E os caras mandaram super bem, não mandaram? Pior que esse jogo, ele é super bem detalhado, super bem trabalhado. Olha outro segredo aqui, ó. Dois peixes. Ou seja, se você perde um, você já tem o outro aqui. E eles trabalham em duplas. Depois você vai entender por que que eles trabalham em duplas. Eita! Que foi isso? Eu fui pra lá e fui pra cá umas duas vezes? Tipo, simplesmente porque sim? Sem sentido nenhum. Ah, cara. Vai ficar fazendo nubice não, mano. E a última coisa que eu queria mencionar ainda nesse vídeo, porque a gente já tá acabando. Logo a gente chega na Candy's Crush, Candy Save Point, que é já a próxima fase, por assim dizer. As relações familiares de Donkey Kong. Nossa, cara, mandei benzaço, tá ligado? Não, não. Eu perdi a passagem. Perdi a passagem. Ok. Então vamos lá. Vamos de novo. Só que aqui o Donkey, ele é muito pesado, então ele não alcança lá. Vai ter que esperar. Não, eu não tô com lag. É porque realmente o comentário saiu atrasado. E assim, olha. Então dá pra ficar morrendo infinitamente pegando esse negócio aqui e farmando vida? Esquisito. É, pelo jeito dá pra fazer isso, né? Então, assim, as relações familiares de Donkey Kong. Donkey Kong, que a gente conhece, não é esse daqui. O Donkey Kong original é aquele lá do jogo Donkey Kong, de arcade, né? Que depois foi pro Nintendinho. E ele também saiu pra algum console da Atari, se eu não me engano. Mas você conhece quais que são as relações da família Kong? Como eles se relacionam entre si?
quem é amigo, quem é filho de quem, quem se relaciona com quem? Essa vai ser uma pergunta que a gente vai deixar para a próxima gameplay, porque já estamos na save, end point, e o Donkey Kong vai ficar, vai gostar de saber que você tá aí namorando a mina dele, viu, Didi? E no próximo vídeo a gente vai conversar sobre as relações de Donkey Kong e sua família. E por aqui a gente vai deixar a nossa gameplay. Se você curtiu e trouxe bastante informação para você essa gameplay, deixa o like, compartilha com quem gosta de Donkey Kong Country. O pessoal vai gostar dessa gameplay, hein? Vai gostar bastante. E se inscreva no canal se é agora que você está conhecendo. Se você caiu aqui de paraquedas, caiu aqui do seu carrinho de mineração. Se inscreva no canal, compartilhe o vídeo, dê like, e é isso. Até o próximo vídeo. Dê like, compartilhe, se inscreva no canal, Reset Game. Até o próximo vídeo. Eu fiz três finalizações para esse vídeo e todos ficaram horrorosos, né? Vai pro padrão, que aí você continua, você vai ficar bom, entendeu? Você manter o padrão, você fica bem.